transit to Dobby. I
Non, non, alors mais si, mais t'inquiète.
C'était marqué. Thank you.
vou pegar o guarda, posso sentar aí em cima. Ah, isto está a vezes 2, vou meter natural, vezes 2. Espera aí, quando... Estava a vezes 2, estava muito... Como se sente... Calma, quando não vai mais para o calma. Viene sempre tanto che faccio foto, viene sempre, viene non solo bene, vediamo, vedi, lo fai subito e poi però se va bene, questo è un po' più bello. Mais alors, je suis bien, je suis bien, je suis bien.